Quando você está numa situação de perigo ou de emergência de saúde, o primeiro telefone que você se lembra é dos bombeiros, da polícia, do SAMU. Ou seja, você pede ajuda a um servidor público. Quando matricula seus filhos nas escolas públicas, quem vai cuidar deles é um servidor público. Eles são muito importantes na vida da gente. Meu avô e meu pai foram funcionários públicos. Eu fui servidor do Poder Judiciário. Eu estudei com muito orgulho em escola pública. E não concordo com desrespeito àqueles que têm a tarefa de servir a população. O que vemos aqui em São Paulo é uma campanha do governador e do prefeito contra essa categoria. Tentam convencer a população de que eles não trabalham e por isso vão diminuir o Estado para demitir milhares de funcionários. Mas na hora de enfrentar o Covid, lá estavam os servidores da saúde, os verdadeiros heróis da luta, que arriscaram e continuam arriscando suas vidas por nós. Sempre valorizei a categoria, porque sei da competência e do comprometimento deles. Como prefeito, eu vou criar planos de carreira com aumento e rendimento de salário de verdade. Vou melhorar as condições de trabalho, garantindo dignidade que todos eles merecem. Vou abrir a Universidade Digital Municipal, com cursos de atualização e pós-graduação para eles. Comigo, prefeito de São Paulo, servidor público vai finalmente ter vez. Vai ter o respeito que merece de todos nós. Tudo mudou. São Paulo tem que mudar. Márcio França, prefeito.